Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem fala é o Ender. E hoje nós vamos ter uma coisa um pouco diferente do normal. Quinta-feira costuma ser o vídeo de LOL, mas hoje eu gostaria de apresentar a vocês um canalzinho muito bonitinho com, eu não sei se isso é coreano ou japonês, sei lá, mas tem animações de LOL muito bonitinhas. Agora vamos deixar bem pequeno aqui e vamos reagir aos episódiozinhos. Aqui vemos um Jhin abrindo sua ult. Ai, ult da Ashe, Q do Blitz. Nunca abra sua ult com um time inimigo tendo visão. É muito legal a musiquinha dos anos 30. Ok, Jhin tá matando minions. Coisa normal. Ó, o minion enchendo ele de porrada. Caraca. Ah, Jhin e a Pink Ward. Ele acabou de atirar uma vez. Então ele só tem 3 balas e a Pink Ward precisa de 4 ataques. E agora ele recarrega. O que demora um pouquinho. Entra em Blitz! É, gastou. Vamos para o episódio 3. Agora é o Xerath, não é mais o Jhin. E a Ashe continua lá no mesmo joguinho. Ela tá descalça. Caraca. Olha o Jhin! Ele ainda tá ali no jogo. O Xerath é suporte e tá farmando. E ele tá tentando entender o que tá acontecendo. Pare de farmar meus minions. Suporte tá ficando fidado. Ele até rotou. Pra quem não sabe, o Xerath é feito de pedra. Jhin? Pistola! Agora é o 7. Contra o Malphite. Será que ele tá no mesmo game? Enchendo o Malphite de porrada. Chega o gank da Vi. O Sete, na hora que apanha, ele fica macho, filho. Hey, Torre? Double kill. É assim que você lida com o gank. Passa 2x1. Para o episódio 5, nós temos o Graves. Vamos dar shotgun dele ali no início. O Graves farma na jungle contra as galinhas. Ele pega o mapa, dá uma olhada. Vamos ver aqui. É todo mundo no mesmo jogo. É o mesmo jogo, sempre. É o mesmo game. Eu tenho que ir pra cá. Talo? Isso é o que acontece quando um mid farma tua jungle. Os caras vão pegando os campos da jungle e não deixa você farmar. O Xerath já tá amiguinho do Jhin. Ou não. Ou não. Pobre Graves. Para de jogo inimigo, amigo. Caraca, essa animação é muito bonitinha, velho.
Peguei a kill. Vai fazer o quê? É meu também. Otário. Se você farma minhas coisas, eu farmarei as suas. Episódio 6. Agora já não temos aqui nos anos 30. Já é um bagulho revolucionário. Bora. É uma briga. É o mesmo jogo. Sempre é o mesmo jogo. É, já era. O time, acho que era o time azul. Já era. Aí chega o Talon. Mete a porrada na Ashe, no Glitches. Uma batalha épica. Enquanto os outros dois, o Tico e o Teco, ficam parados. O Jin ulta na frente do Blitz de novo, mas não tá nem aí. O Zerf ulta também. Ashe começa a ser bombardeada. Ashe que continua sem botas. O Blitzes salva seu companheiro. Que não adianta nada, porque o Talo chega logo em seguida. Eles são paralisados pelo W do Jin. Finalmente essa bot lane morre. É, voltou a brincadeira. Dessa vez com o pai dos corvos. E tá no mesmo game também. É o Fiddle. A ward dele é uma ilusão dele. Desaparece na hora que você passa por ela. Mais um Fiddle. Só que eu acho que aquele era verdadeiro. É, eu acredito que aquele era verdadeiro. Ou não. Era o Ward também. Nossa, e o cara flechou. Putz. Aí chegou o verdadeiro. Otário. Fiddlestix numa casca de nós. Episódio 8. E eu acho que nós voltamos com o Jin por causa da pistolinha. As incríveis aventuras de Jin. Ai! Essa Ashe podia comprar bota, viu? Oh, meu Deus. Otário. Era natural que isso acontecesse, não é mesmo? Ih, rapaz. Ih! Corre, homem. Corre, homem. Corre, homem. Matou. Matou? Ih, rapaz, nós temos um problema que agora o Jin tem bala infinita. Um Jin com bala infinita seria realmente um problema dentro desse jogo. Será que ele consegue? Virou a Samira agora. Tá, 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 tá. Jin virou a Samira agora. É isso. Ai, vamos voltar pra realidade.
Prática, tá, amigo? Caraca, mal fight contra DC realmente é um problema, viu? Via o Ardano. E o Zeref escondidinho ali. E ele coloca uma detectora pra tirar a Arge. E o Jin tira. Eu tava farmando, não tava? Agora é minha vez, otário. Otário. Não adianta ficar bravo. Você tava farmando. É o mesmo game, então. Vamos ver. Ah. Vai atirar? Peraí. É, vai vir alguém do time inimigo e vai matar os dois, não vai? Não, vai vir o Graves. Melhor ainda. Já tava estranhando. Por que o filho do o Jin saiu andando? Otário. Vai farmar do seu ADC. E antes da gente ir pro último, deixa seu gostei se você gostou aí. É, compartilha com seus coleguinhas que começaram no LoL ou tem interesse de começar no LoL. Visita aqui no card a playlist de todos os vídeos de tutorial de LoL, para que a pessoa consiga assistir na sequência bonitinho. E aí, vamos para o episódio 10. O mapa. Minions. Uma função. Derrotar o Nexus. Bora, galera. Abre as cancelas, Clayton. E hoje vai ter farofa. Estamos sendo contra-atacados. O outro canhão também está atacando. Bora, bora, bora. É até substituto já, filho. É uma guerra fria. Muitas vítimas. Você já pensou em quantos minions você matou para ter seu dinheiro dentro desse jogo? É uma guerra sanguinária. É uma situação muito tensa mesmo. Veja quantos minions inocentes estão indo pra guerra pra nos satisfazer. Uma verdadeira tragédia. Sobreviva, Claudio. Vai, Claudinho vermelho. Vários minions derrotados. O Astolfo vendo seu irmão. Por quê? Entregue esse homem. Você já fez demais por nossa nação. E no fim, Astolfo sobrevive.